Bom dia a todos e a todas. Sob a proteção de Deus e constatada a presença de quorum, declaro aberta a 13ª sessão ordinária em formato híbrido, 96ª em formato telepresencial da Primeira Câmara do Tribunal de Contas do Estado do Rio Grande do Norte, nesta quarta-feira, dia 20 de abril de 2022. Expediente. A secretária para a leitura da ata da sessão anterior. Ata da 12ª sessão ordinária, realizada em 13 de abril de 2022, quarta-feira, às 9 horas, 95ª em formato híbrido, presidida pela Excelentíssima Senhora Conselheira Maria Adélia Salles. Presentes os Excelentíssimos Senhores Conselheiros Carlos Thompson Costa Fernandes, Francisco Potiguar Cavalcante Júnior, o Conselheiro Substituto Antônio Edson Santana, em substituição legal ao Conselheiro Substituto Marco Antônio de Moraes e Montenegro, e o representante do Ministério Público junto ao Tribunal de Contas, procurador Carlos Alberto Galvão Barros. Registradas as presenças da secretária das sessões, consultoria jurídica, diretoria de informática e assessores de gabinete. Expediente. Iniciado o trabalho da sessão, foi lida a ata da 11ª sessão ordinária de 2022, que, colocada em votação, foi aprovada à unanimidade. Ordem administrativa. A Excelentíssima Senhora Conselheira Maria Adélia Salles concedeu a palavra ao Excelentíssimo Senhor Conselheiro Francisco Potiguar Cavalcante Júnior, que solicitou retirar de pauta o processo número 6.164/2014-TC, na íntegra, em vídeo anexo 1. O representante do Ministério Público, procurador Carlos Alberto Galvão Barros, desejou a todos uma feliz Páscoa, na íntegra, em vídeo anexo 2. A Excelentíssima Senhora Conselheira Presidente passou a ordem do dia. Ordem do dia. Após a leitura do voto do processo número 3.264/2020, pela Excelentíssima Senhora Conselheira Maria Adélia Salles, discutiram o voto os excelentíssimos senhores conselheiros Carlos Thompson Costa Fernandes, Francisco Potiguar Cavalcante Júnior e o procurador Carlos Alberto Galvão Barros, que concordou com as considerações emitidas pelo conselheiro Carlos Thompson Costa Fernandes. A relatora, para melhor análise, retirou o referido processo 3.264/2020 de pauta, na íntegra, em vídeo anexo 3. Após a leitura do voto do processo número 3.332/2020, a Excelentíssima Senhora Conselheira Maria Adélia Salles solicitou a palavra ao Excelentíssimo Senhor Conselheiro Carlos Thompson Costa Fernandes, que, discutindo o assunto, comentou a omissão do gestor, acatado pela relatora, que retirou o referido processo de pauta para uma melhor análise dos fatos, na íntegra, em vídeo anexo 4. Após a leitura do voto do processo número 4.302/2019, de relatoria do conselheiro Carlos Thompson Costa Fernandes, solicitou vista ao referido processo o conselheiro Francisco Potiguar Cavalcante Júnior, ficando, portanto, a decisão sobrestada, na íntegra, em vídeo anexo 5. Antes de encerrar a sessão, a Excelentíssima Senhora Conselheira Presidente desejou a todos uma Semana Santa abençoada e reflexiva, na íntegra, em vídeo anexo 6. Término da sessão, às 10 horas e 5 minutos. É só, Senhora Presidente. Em discussão, a ata. Não havendo nenhuma proposição de emenda ou alteração, considero-a aprovada. Ordem administrativa. Na ordem administrativa, eu gostaria de saudar a presença do professor Carlos Sérgio Gugel da Silva e sua turma de acadêmicos de Direito Financeiro, integrante do curso de Direito da Universidade do Estado do Rio Grande do Norte, UERN. A iniciativa da visita a este tribunal é de extrema importância ao conhecimento prático dos alunos, inclusive para possibilitar o interesse em trilhar uma carreira na área de controle externo. Portanto, parabenizo o professor Carlos Sérgio Gugel da Silva e também a professora da UERN, a procuradora do Ministério Público de Contas, doutora Luciana Campos, em ter auxiliado na realização dessa importante visita. Sejam muito bem-vindos. Ao final da sessão, estaremos à disposição para qualquer esclarecimento. Continua aberta a ordem administrativa. Presidente. Com a palavra o conselheiro Carlos Thompson. Foi eu que pedi a palavra. Ah, doutor Eden. Com a palavra, doutor Eden. Muito bom dia a todos. Quero saudar também a todos os acadêmicos do curso de Direito, professor que está acompanhando nossa sessão. Eu peço a palavra na ordem administrativa para pedir a inclusão em pauta, como extra-pauta, né, para a sessão de hoje, no processo 4.637/2019. Também aproveito a oportunidade para comunicar que estou trazendo hoje o voto vista relativo ao processo 4.112/2020 da relatoria do conselheiro Francisco Potiguar. Pronto.
Continua aberta a ordem administrativa. Se nenhum dos senhores conselheiros deseja fazer uso da palavra, passo a ordem do dia e passarei a relatar os processos a mim distribuídos. São eles. Processo de número 5.978/2019. É uma denúncia do Tribunal de Contas do Estado. O judicionado é Prefeitura Municipal de Lagoa Danta. Relatório. Trata-se de notícia de fato remetida à Diretoria de Despesa de Pessoal por intermédio da ouvidoria desta Corte de Contas sobre a existência de servidor do quadro de pessoal da Prefeitura Municipal de Lagoa Dantas, RN, que exerciam atividades empresarial e que, portanto, não cumpririam o requisito de assiduidade. Por requisição da unidade técnica, a entidade pública enviou ao Tribunal de Contas o ofício de número 46/2019, PROJU, anexando cópias do Estatuto Funcional, Lei Municipal de número 143/1999, das fichas funcionais e da frequência de servidores no período de abril a agosto de 2019. Em análise preliminar, a Diretoria de Despesa com Pessoal constatou que, embora não tenha sido identificado um quadro de inassiduidade por parte do servidor Eduardo Guedes de Moura e Elialda Guedes de Moura Corsino, verificou-se a existência de indício de irregularidades funcional consistente no exercício da administração de empresa privada a ser apurada pelo jurisdicionado. Citado, o gestor responsável não apresentou defesa em tempo hábil. O Ministério Público Especial, por intermédio do procurador Carlos Roberto Galvão Barros, opinou pela necessidade de expedição de determinação para que a municipalidade proceda com a apuração dos fatos. É o relatório e passo a decidir. Voto. Em contexto, a documentação constante dos presentes autos e as informações apuradas e prestadas pela Diretoria de Despesa de Pessoal, resta claro que o servidor da Prefeitura Municipal de Lagoa Dantas, Eduardo Guedes de Moura e Elialda Guedes de Moura Cossino, são sócios administrativos e/ou exercem atividade de administração em pessoa jurídica de natureza privada. Nesse sentido, o corpo técnico indicou que realizou consulta de inscrição de pessoa jurídica junto à Receita Federal e constatou a existência das empresas Elialda Guedes de Moura Cossino, ME, registrada na forma de empresa individual, e Eduardo Guedes e Alfânia Limitada, registrada na forma de sociedade limitada, destacando que o senhor Eduardo Guedes de Moura funciona como sócio administrador da mesma. Também é evidente que o regime jurídico único daquele município proíbe ao servidor participar da administração de empresa privada ou sociedade civil de fins lucrativos ou exercer comércio individualmente ou em sociedade, exceto na qualidade de acionista, cotista ou comanditário. Artigo 130, décimo, da Lei Municipal de número 143/1999. Sendo tal infração punível com demissão nos termos do artigo 143, 14, do mesmo diploma legal. Quanto à suposta inassiduidade apontada, esta não restou comprovada, já que as folhas de frequência do período de abril a agosto de 2019 não apontaram nenhum afastamento injustificado. Ainda assim, estão presentes fortes indícios de falta funcional, de modo que o órgão judicial haverá de apurar os fatos e punir os responsáveis por intermédio do processo administrativo disciplinar que garanta o contraditório e a ampla defesa. Conclusão. Ante ao exposto, levando-se em consideração os fatos evidenciados pelo corpo instrutivo do tribunal e em consonância com as suas conclusões e com o parecer ministerial, voto. Pelo recebimento da notícia de fato como denúncia, devendo ser protegido, porém, o sigilo da pessoa responsável pela comunicação. Pela expedição de determinação à Prefeitura Municipal de Lagoa Danta para que promova a apuração dos fatos e a verificação da legalidade dos vínculos funcionais de Eduardo Guedes de Moura e Elialda Guedes de Moura Cossino.
mediante a instauração de processo administrativo com esteio no regime jurídico próprio e observância aos princípios do contraditório e da ampla defesa, fixando um prazo de 180 dias para a conclusão dos processos e comprovação perante esta Corte de Contas das medidas saneadoras adotadas, sob pena de não fazendo no prazo acima, incidir pena de multa diária e pessoal ao atual prefeito, que desde já fixada no valor de R$ 1.000 por cada dia de atraso, com fundamento no artigo 110 da Lei Complementar Estadual de número 464/2012, sem prejuízo da adoção de outras providências de cunho responsabilizatório. Com base nos artigos 32, inciso 5º da Lei Complementar 464/2012 e 288 do Regimento Interno do TCRN, determino o monitoramento do cumprimento dessa decisão, aderido de atos e execuções, para que sejam formalizadas as comunicações necessárias. É como voto. E o segundo processo é o de número 2971/2020. Prefeitura Municipal de Goianinha. O assunto é falecido em folha de pagamento. Relatório. Trata-se de monitoramento de folha de pagamento realizado pela Diretoria de Despesa com Pessoal, notadamente com o escopo de verificar a possível existência de agentes públicos já falecidos na lista de servidores ativos e pensionistas dos órgãos adicionados deste Tribunal de Contas. TCRN, cuja fiscalização ocorreu por meio de cruzamento de dados entre o CIDP e o Sistema de Controle de Óbitos. Em análise técnica e após o cruzamento de dados, a Diretoria de Despesa com Pessoal detectou que constava na folha de pagamento da Prefeitura Municipal de Goianinha a servidora Maria de Fátima Gomes da Silva Teixeira, dada como falecida. Instada a se pronunciar, a Prefeitura Municipal de Goianinha apresentou manifestação com vistas a comprovar a regularidade da situação da servidora Maria de Fátima Gomes da Silva Teixeira, que não faleceu e se encontra na ativa. Concluindo a instrução, a Diretoria de Despesa com Pessoal, nos termos da informação de número 153/2020, considerou sanada a irregularidade apontada, sugerindo o arquivamento do feito por perda de seu objeto. Manifestando sobre a matéria, o Ministério Público de Contas, por seu procurador Carlos Roberto Galvão Barros, opinou pelo reconhecimento do prejuízo do exame de mérito da matéria por perda do objeto, uma vez que restou demonstrado tratar-se de situação decorrente de equívoco de preenchimento de dados pelos cartórios junto ao CISOB. Por fim, requereu a expedição de recomendação à Prefeitura Municipal de Goianinha para que oriente a servidora a buscar retificar o registro do seu CPF junto ao CISOB, evitando impedimentos futuros e a manutenção de equívocos nos bancos de dados. É o relatório de sido. Voto. Como bem realçado pela unidade técnica desta Corte de Contas, bem assim pelo Ministério Público Especial, os fatos narrados na inicial do presente caderno processual não subsistem. De início, destaque que se trata de procedimento decorrente de importante iniciativa fiscalizatória inserida no Plano de Fiscalização Anual deste Tribunal de Contas, que prevê o monitoramento das folhas de pagamento por meio do Sistema Integrado de Auditoria Informatizada, na área de despesa de pessoal, CIDP, para fim de controle e apuração de legalidade das remunerações de servidores públicos. Dentro dessas atividades fiscalizatórias, levantamento da Diretoria de Controle Externo de Despesa com Pessoal, DDP, na folha de pagamento da Prefeitura Municipal de Goianinha, evidenciou, a priori, a existência de servidora Maria de Fátima Gomes de Silva Teixeira, em seu quadro funcional, que constava como falecida no CISOB. Todavia, como restou demonstrado ao longo da instrução processual, a constatação inicial é improcedente, pois decorre de inconsistência no cadastro do CISOB. A essa conclusão se chegou após a notificação do prefeito municipal e consulta aos sistemas colocados à disposição desta Corte de Contas, em que se verificou que o nome da pessoa falecida é Andrelina Paulina Gomes, nascida em 27 de setembro de 1932, e tendo como mãe a senhora Filomena Paulina de Jesus. Por outro lado, consoante se observa dos documentos acostados pela municipalidade,
O nome completo da servidora é Maria de Fátima Gomes da Silva Teixeira, nascida em 11 de janeiro de 1961, cujo nome da mãe é Maria Gomes da Silva, sem indicação de falecimento. Com efeito, percebe-se facilmente que, consoante apontado pela Diretoria de Despesa com Pessoal, trata-se de situação decorrente de equívoco de preenchimento pelos cartórios junto ao SISOB, pois, apesar do CPF da senhora Maria de Fátima Gomes da Silva Teixeira constar no SISOB, os demais dados não se coadunam com a veracidade dos fatos. Dito isto, e considerando que o levantamento não evidenciou a existência de servidores falecidos na folha de pagamento da Prefeitura Municipal de Goianinha, bem como que a apuração inicial se baseou em inconsistência decorrente de equívoco de preenchimento pelos cartórios junto ao SISOB, parece-me evidente que o presente procedimento fiscalizatório deve ser arquivado. Conclusão. Ante o exposto, acolhendo a informação do corpo instrutivo e o parecer ministerial, voto pelo arquivamento dos autos, determinando que se proceda apenas à publicação do acordo no Diário Oficial do TCRN, tendo em vista que não se faz presente qualquer das situações elencadas no artigo 47, parágrafo único, da Lei Complementar Estadual de número 464/2012. Voto também pela expedição de recomendação à Prefeitura Municipal de Goianinha para que oriente a servidora a buscar retificar o registro do seu CPF junto ao SISOB, evitando impedimentos futuros e a manutenção do equívoco nos bancos de dados. É como voto. E o último processo é o de número 2709/2020. Localiza Renta K, SA. É uma apuração de irregularidades apontadas em pregão eletrônico da Prefeitura Municipal de Ceará Mirim. Relatório. Trata-se de denúncia elaborada pela pessoa jurídica Localiza Rentcar, a SA, sobre possíveis irregularidades cometidas pelo pregoeiro oficial do pregão eletrônico de número 002/2020, deflagrado pela Prefeitura Municipal de Ceará Mirim, para a contratação de empresa para o registro de preço e posterior contratação de empresa especializada em locação de veículos automotores. Aduz a noticiante que houve uma mudança repentina e unilateral no critério de julgamento do pregão por parte do pregoeiro, o que teria sugerido como parâmetro dois lances: o menor preço por lote, quando o edital havia definido que o critério seria o menor preço por item. Situação que implicaria desrespeito ao trâmite legal imposto pela Lei de número 8.666/93 e tornaria nulo o certame, razão pela qual pugnou pelo reconhecimento da ilegitimidade da empresa vencedora e reaberto o certame, para que as empresas pudessem novamente ofertar seus lances dentro da forma de contratação estabelecida no edital. O Ministério Público Especial, por intermédio da procuradora Luciana Ribeiro Campos, opinou pelo arquivamento dos autos ante a perda do objeto processual. É o relatório e passo a decidir. Voto. Como bem realçado pelo Ministério Público de Contas, a irregularidade apontada no mencionado certame foi sanada, pois a Prefeitura Municipal de Ceará Mirim procedeu com a anulação do pregão de número 002/2020. Nesse viés, constatou-se que o objeto do presente processo é idêntico ao versado no caderno processual de número 002659/2020. Outro sim, considerando que o mencionado pregão também foi objeto de análise no processo de número 337/2020, parece-nos que a presente denúncia tornou-se inócua e dispendiosa, perdendo o seu objeto. Dito isto, a solução mais adequada ao presente caso é o arquivamento dos autos nos termos do artigo 71 da LOTSER. Conclusão. Ante ao exposto, acolhendo o parecer ministerial, voto pelo reconhecimento da perda do objeto desta representação, com o consequente arquivamento dos autos nos termos do artigo 71 da LOTSER. É como voto e não tenho mais processo e passo a palavra ao excelentíssimo senhor conselheiro Carlos Tompos Costa Fernandes. Bom dia a todas e a todos, em especial aos alunos do curso de Direito da UERN, que se fazem presentes aí no auditório do TCE, na disciplina de Direito Financeiro, ministrada pelo professor
Carlos Sérgio José, saúdo a todos e espero que essa experiência seja bastante proveitosa. Senhor presidente, eu tenho dois processos a relatar na sessão de hoje. O primeiro deles é o processo 24.971/2016. É um voto vista de um processo relatado por Sua Excelência, presidente desta primeira Câmara. Trata-se de análise da legalidade de concurso público deflagrado pela Prefeitura Municipal do São Gonçalo do Amarante. Antes disso, eu indago: o conselheiro vai poder atuar nesse processo? Só para. Não, excelência, eu acho que eu, inclusive, já arguí suspensão, se não, faço agora, neste momento. Não, eu estou perguntando isso porque, como Vossa Excelência poderia não atuar, eu me preocupei em fazer essa observação agora, no início, porque talvez seja interessante convocar o conselheiro substituto, Antônio Ed, para substituir Vossa Excelência e participar do julgamento, prestar atenção ao voto, né? Foi por isso que eu fiz essa colocação. Eu agradeço a participação de Vossa Excelência. Viu, presidente? Eu convoco o conselheiro substituto, doutor Antônio Ed, para fazer parte da votação do processo do conselheiro Carlos Thompson. Vou voltar aqui à leitura, então. Trata-se de análise da legalidade de concurso público deflagrado pela Prefeitura Municipal de São Gonçalo do Amarante, por meio do edital 1/2016, com vistas ao provimento de cargos efetivos do Procurador Municipal de terceira classe do quadro pessoal da municipalidade. Na assentada de 3 de março de 2022, a relatora do feito, excelentíssima conselheira Maria Adélia, emitiu relatório e voto, cuja conclusão ora transcrevo. Vou dispensar a leitura, porque todos têm acesso aí. De que naquela mesma assentada, pedi vista dos autos para exame mais acurado da matéria, objeto do processo e prolação do voto que passa a fundamentar. O presente processo foi instaurado neste Tribunal de Contas, quando em curso o concurso público deflagrado pela Prefeitura Municipal de São Gonçalo do Amarante por meio do edital 1/2016, com vista ao provimento de cargos efetivos e procurador municipal de terceira classe no quadro pessoal daquela municipalidade. Na informação inaugural, em 25, a DAP afirmou que à época não haviam sido encaminhados a esta Corte de Contas os documentos exigidos pelo artigo 308 do Regimento Interno do Tribunal, tanto relativos à fase de planejamento e preparação, quanto à de condução do concurso público em questão. Notificada a Prefeitura Municipal de São Gonçalo do Amarante, esta apresentou documentos relativos ao concurso público por meio dos apensados tais, tais e tais, os quais foram encaminhados à DAP, que após análise emitiu o relatório de auditoria, EV38, imputando em desfavor do senhor Jaime Calado Pereira dos Santos as seguintes condutas supostamente irregulares, referentes à fase de planejamento do certame, ocorrida no ano 2016, quando aquele era o excelentíssimo prefeito municipal. A. Inconsistência no cálculo da estimativa de impacto financeiro orçamentário apresentado. B. Ausência de demonstração de prévia dotação orçamentária suficiente para atender às projeções de despesa de pessoal e aos acréscimos dela decorrentes. C. Ausência de comprovação de que a despesa criada ou aumentada com as futuras admissões não afeta as metas e resultados fiscais previstos no anexo da LDO, com os respectivos mecanismos de compensação de seus efeitos financeiros, contendo as premissas e metodologias de cálculo utilizadas. No mesmo relatório de auditoria, a DAP imputou em desfavor do senhor Paulo Emídio de Medeiros, excelentíssimo prefeito do município de São Gonçalo do Amarante, de 1º de janeiro de 2017 até a atualidade, a seguinte conduta supostamente irregular. D. Nomeação e posse do senhor Gustavo BD Aguiar no cargo de procurador municipal de terceira classe, porquanto aprovado em primeira colocação no concurso público em questão, abro aspas, sei que tenha sido precedido da estimativa de seu impacto orçamentário financeiro de 2017 e nos dois subsequentes, sem provas da existência de prévia dotação orçamentária suficiente para arcar com a despesa correspondente, suas projeções e sem provas de que não afetará as metas e resultados fiscais
previsto no anexo da LDO do exercício que a respectiva despesa tenha entrado em vigor. Fecho aspas. E como em período no qual o Poder Executivo de São Gonçalo da Mata havia ultrapassado o limite total de gastos com o pessoal. Os gestores responsáveis foram citados de revés, tendo os atos do certame sido dependentes apenas pelo município de São Gonçalo do Amarante, terceiro interessado interveniente por intermédio de peça encartada, não apensado, tal, protocolada em 8 de maio de 2018. Analisar o apensado, tal, evento 51, a DAP emitiu o relatório de auditoria do evento 66, concluindo no sentido de que o município de São Gonçalo do Amarante havia demonstrado que, abraço, a nomeação do primeiro colocado no concurso sob análise, BD Aguiar, não ocorreu em período de vedação legal, pois, na data da respectiva nomeação, a despesa com o pessoal do Poder Executivo atendia aos limites fixados pela LRE, fecho aspas. 25 de maio de 2018, novos documentos foram carreados aos autos pelo município de São Gonçalo do Amarante, conforme se vê do apensado, tal, evento 73, os quais, após examinados pela DAP, ensejaram a emissão do relatório de auditoria do evento 80, no qual o corpo técnico, em relação às imputações iniciais, apontou que, abro aspas, a estimativa de impacto financeiro orçamentário das nomeações apresentada, por meio do documento tal, atendo os dispostos no artigo 16, inciso 1 e 17, parágrafo 1º da Lei Complementar 101 de 2000. O documento número tal, página 6, apresenta a informação que atesta que houve prévia dotação orçamentária para arcar com as nomeações resultantes do concurso do exercício 2017-2018. C. A nova documentação não mencionou a adoção de medidas de compensação dos efeitos financeiros das admissões resultantes do concurso público. Portanto, não foi obedecido o artigo 17, parágrafo 2º, 4º e 5º da Lei Complementar 101 de 2000. Fecho aspas. Primeira questão a ser analisada no presente momento processual diz respeito à imputação que se faz quanto às estimativas de impacto financeiro orçamentário apresentadas nos autos. Acerca do tema, o artigo 16, inciso 1 e parágrafo 2º da LRF impõe que, abro aspas, a criação, expansão, aperfeiçoamento de ação governamental que acarreta aumento da despesa será acompanhado de estimativa do impacto orçamentário financeiro no exercício que deve entrar em vigor e nos dois subsequentes, fecho aspas, a qual, fecho aspas, será acompanhada das premissas e metodologia de cálculo utilizadas, fecho aspas. Por sua vez, o artigo 17, caput, parágrafos 1º e 2º da LRF, preconiza ser, abro aspas, obrigatória de caráter continuado a despesa corrente derivada de lei, medida provisória ou ato administrativo normativo que fixe para o rito a obrigação legal de sua execução por um período superior a 2 exercícios, fecho aspas, devendo os atos que criar ou aumentar a despesa que trata o caput do artigo 17 da LRF, abro aspas, ser instruídos com a estimativa prevista no inciso 1 do artigo 16 e demonstrar a origem dos recursos para seu custeio, fecho aspas, assim como com a, abro aspas, comprovação de que a despesa criada ou aumentada não afetará as metas de resultados fiscais previstas no anexo referido no parágrafo 1º do artigo 4º. Devendo seus efeitos financeiros nos períodos seguintes ser compensados pelo aumento permanente de receita ou pela redução permanente de despesa. Fecho aspas. É o artigo 21, inciso 1 da LRF, em sua redação aplicável à época dos fatos e, portanto, anterior à vigência da Lei Complementar 173/2020, considera nulo de pleno direito o ato que provoque aumento da despesa com o pessoal e não atenda ao disposto no inciso 13 do artigo 37, no parágrafo 1º do artigo 169, ambos da Constituição Federal, assim como as exigências dos artigos 16 e 17 da própria LRF, dentre as quais, portanto, a necessidade estimativa do impacto financeiro, orçamentário financeiro no exercício que deve entrar em vigor nos dois subsequentes, seja quando a criação, expansão, aperfeiçoamento de ação governamental que acarreta aumento de despesa, seja quando da criação ou aumento de despesa de caráter continuado. Um apensado tal, evento 21, consta o edital número 1 de 2016, de abertura do concurso público, subscrito pelo então prefeito do município de São Gonçalo do Amarante, senhor Jaime Calado Pereira dos Santos, comunicado de prorrogação do prazo de inscrições, a retificação número 1 ao instrumento editalício,
e os comprovantes das respectivas publicações de tais atos administrativos. Vê-se por meio de tal documentação que o concurso público foi deflagrado para o provimento de 4 cargos vagos de procurador municipal de terceira classe, com previsão inicial de inscrições entre 12 de dezembro de 2016 a 15 de janeiro de 2017, posteriormente prorrogados até o dia 4 de fevereiro de 2017, de divulgação do resultado final do certame em 2 de junho de 2017. Quando o planejamento do certame da publicação do edital 1/2016, o prefeito municipal, prefeito do município de São Gonçalo do Amarante, era o senhor Jaime Calado Pereira dos Santos, que exerceu aquele cargo por 2 mandatos consecutivos, de 1º de janeiro de 2009 a 31 de dezembro de 2016, que inclusive autorizou a abertura do certame. Ainda quando em curso o prazo para inscrições no concurso público, em 1º de janeiro de 2017, tomou posse como prefeito do município de São Gonçalo do Amarante, o senhor Paulo Emídio de Medeiros, atualmente no exercício de seu 2º mandato consecutivo na chefia do Poder Executivo daquela municipalidade. No evento 38, o Corpo Técnico da DEAPEN imputou o senhor Jaime Calado Pereira dos Santos pretensa irregularidade referente à inconsistência na estimativa de impacto orçamentário financeiro apresentada na página 202 do apensado 5022 de 2017, evento 29. Todavia, e que pese tal suposta inconsistência no cálculo da estimativa de impacto orçamentário financeiro da página 202 do apensado, já referido, haja sido imputada ao senhor Jaime Calado Pereira dos Santos, no exame de tal prova documental, embora não esteja expressamente datada, e fez que a referida estimativa somente foi elaborada em 2017, já que, a então controladora-geral do município, senhora Rita Aparecida de Medeiros, declarou naquela peça que no orçamento fiscal de 2017 havia recursos suficientes para o atendimento às despesas geradas pelas futuras contratações dos aprovados no certame e que seriam alocados recursos suficientes para tanto também nos 2 exercícios subsequentes. 2. A lei orçamentária anual de 2017 do município de São Gonçalo do Amarante, referida na declaração da senhora Rita Aparecida de Medeiros, é a lei ordinária municipal 1.621/2016, cujo projeto de lei foi sancionado em 28 de dezembro de 2016 e publicada a referida lei no Diário Oficial do Município em 30 de 12 de 2016. Só um momentinho. Isso significa que a imputação relativa à inconsistência nos cálculos do impacto orçamentário financeiro a que se refere a estimativa coligida à página 202 do evento 29 não poderia ser atribuída ao senhor Jaime Calado Pereira dos Santos, que já não mais era o prefeito municipal quando a elaboração daquela prova documental. Na verdade, trata-se de pretensa irregularidade imputável ao senhor Paulo Emílio de Medeiros, prefeito do município de São Gonçalo do Amarante, a partir de 1º de janeiro de 2017, até os dias atuais, e a senhora Rita Aparecida de Medeiros, então controladora-geral do município, que subscreve o ato administrativo em referência, sendo que esses 2 últimos agentes públicos, contudo, não foram citados para que pudessem apresentar suas razões de defesa quanto à pretensa irregularidade e consistência nos cálculos do impacto orçamentário financeiro que se refere à estimativa coligida na página 202 do apensado 5022 de 2017, imputada pelo Corpo Técnico da DAP no evento 38. De igual modo, não houve até o presente momento imputação direta e por conseguinte oportunidade de defesa ao senhor Jaime Calado Pereira dos Santos, pelo fato de que supostamente deflagrou o concurso no meio da publicação do edital 1/2016, já referido, sem prévia estimativa do impacto orçamentário financeiro das nomeações dos aprovados no certame no exercício 2017, previsto para o início das admissões e quando estas efetivamente tiveram início nos 2 exercícios subsequentes, o que configura em tese pertence à conduta omissiva e irregular por suposta ofensa à exigência contida nos artigos 16.1 e 17 para primeiro, ambos da LRF. A instrução processual até aqui realizada também revela fortes indícios de que, supostamente, o concurso público foi deflagrado pelo senhor Jaime Calado Pereira dos Santos sem a declaração do ordenador da despesa que o aumento tem adequação orçamentária e financeira com a lei orçamentária anual e compatibilidade com o plano plurianual e com a lei de diretrizes orçamentárias, fechou aspas, exigida pelo artigo 16.2 da LRF,
já que a declaração apresentada na página 210 do apensado 5022 de 2017, encontra-se datada de 1º de março de 2017, subscrita pelo senhor Paulo Emílio de Medeiros, e sem a abro aspas, comprovação de que a despesa criada aumentada não afetará as metas e resultados fiscais, fecho aspas, previstas em anexo da lei de diretriz orçamentária, conforme exige o artigo 17, parágrafo 2º da lei F, já que o demonstrativo a esse respeito, acostado às páginas 278 do apensado 5022 de 2017 e 2029, assinado pela senhora Rita Aparecida de Medeiros, data de 16 de março de 2017. Sobre tais pretensas com os homicídios supostamente irregulares, também não foi citado o senhor Jaime Calado Pereira dos Santos, prefeito municipal, quando a deflagração do sertão. Existe que mesmo ex-colegiado vindo a reconhecer em futuro julgamento feito, quando a causa estiver efetivamente madura para tanto, que as exigências dos artigos 16, 1 e 2 e 17, parágrafos 1º e 2º, ambos da LRF, foram supridas ao longo do certame e da atividade fiscalizatória desta corte, e possa eventualmente impedir a nulidade das nomeações dos aprovados no concurso público e permitir os registros dos atos de admissão dele decorrentes pelo TCE, tal supressão de vício não tem o condão de acarretar total regularidade da matéria, pois não apresenta a legalidade que o artigo 73 da Lei Complementar 464/2012 impõe necessária à declaração da irregularidade das contas, de isentar de responsabilização os gestores omissos à época em que os atos deviam ser praticados, a quem podem, em tese, nos presentes autos, ser aplicadas sanções administrativas previstas no artigo 107 da Lei Complementar 464/2012, conforme ratio decidendi extraída dos precedentes que ensejaram a edição da súmula 26 do Tribunal de Contas do Estado e que a aplicaram após o seu advento. Conclusão, ante o exposto, divergindo do voto prolatado, com todas as vênias, pela senatriz conselheira relatora, na sentada de 3 de março de 2022, para ver sua excelência entendido que a causa já se encontrava madura para julgamento e julgado no mérito do processo, voto no sentido de, 1, reconhecer que a causa não se encontra madura para julgamento de seu mérito, 2, achar o processo de diligência, a continuidade do procedimento de primeiro grau de jurisdição nesta Corte de Contas para que a DAE proceda às citações e oportunize apresentações de defesa em 20 dias úteis, suspende e revelia. 2.1, do senhor Jaime Calado Pereira dos Santos, ex-prefeito do município de São Gonçalo do Amarante, quanto a supostas condutas irregulares cujas responsabilidades lhes possam ser atribuídas. 2.1.1, quais sejam a ausência de estimativa de impacto orçamentário financeiro das admissões do concurso público em referência no exercício 2017 e 2 subsequentes, previamente à deflagração do certame, pela publicação do edital 1/2016, que prevê o provimento de 4 cargos efetivos de procurador municipal, terceira classe, artigo 16, 1 e 17, para primeiro, ambos da LRF. 2.2.2, ausência previamente à deflagração do sertão pela publicação do edital 1/2016, de abraço, declaração do orador da despesa, que aumenta a adequação orçamentária e financeira com a lei orçamentária anual e compatibilidade com o plano plurianual e com a lei de diretrizes orçamentárias. Fecho aspas, artigo 16, 2 da LRF. 2.2.3, ausência previamente da deflagração do certame pela publicação do edital 1/2016, de abro aspas, comprovação de que a despesa criada ou aumentada não afetará as metas de resultados fiscais, fecho aspas, previstas em anexos. Previstas em anexo da Lei de Diretrizes Orçamentárias, artigo 17, parágrafo 2º da Lei F. 2.2. Do senhor Paulo Emílio de Medeiros e da senhora Rita Aparecida de Medeiros, respectivamente prefeito e controladora-geral do município de São Gonçalo do Amarante, quanto à imputação relativa à inconsistência nos cálculos do impacto orçamentário financeiro a que se refere à estimativa coligida, página 208 do apensado 5022-2017, evento 29. É como eu voto, senhor presidente, neste processo. Senhora presidente? Pois não. Concluiu o voto? Concluí. Após a atenta leitura do voto visto do conselheiro Carlos Tompes, eu anuo integralmente com o seu posicionamento. E como vota o conselheiro substituto, doutor Antônio Eden? Acompanho também, excelência. Pronto. Então,
Excelência, eu vou agora, passo a relatar meu segundo e outro processo incluído em pauta. É o de número 70.2235/2011. O presente feito trata da análise da gestão fiscal da Prefeitura Municipal do Carnaúba, dos Dantas, no exercício de 2011, sob a responsabilidade do então prefeito, senhor Alexandre Dantas de Medeiros. O técnico desta corte, sendo a informação 618/2012, a atraso na remessa dos réus dos primeiros, segundo, terceiro, quarto, quinto e sexto bimestre de 2011, B, ausência de publicação dos EGFs e dos réus de 2011, C, ausência de remessa dos comprovantes de publicação dos EGFs e réus de 2011, D, repasse realizado pelo Poder Executivo Municipal para o Poder Legislativo Municipal acima do limite constitucional, E, ausência do preenchimento do anexo 41 precatório do CIAI, e F, extrapolação do limite de alerta, tendo sujeito na emissão de termo de alerta de responsabilidade fiscal, o que foi acatado pelo relator. Regulamento citado, quanto ao mencionado termo, responsável apresentou suas razões de defesa. Em seguida, o Ministério Público de Contas, por meio de cota ministerial 39/2013, e criou a notificação da responsável para a apresentação das informações e documentos necessários, os esclarecimentos às demais irregularidades indicadas na informação 618/2012. Notificado em 24 de maio de 2013, o gestor colacionou os autos. Documentação constante, nas folhas 70 a 115, produzindo que os réus e AGFs dos exercícios subanados foram devidamente publicados. Quanto ao suposto repasse maior de recursos para a Câmara Municipal do Carnaúba dos Dantas, sustentou que a conclusão do público se baseou em dados extraídos do relatório de despesa do Poder Legislativo, com os valores divergem a menor daqueles apresentados na nossa contabilidade através do anexo 3. Fecho aspas. Ato contínuo, certinho, senhor conselheiro Antônio Gilberto Oliveira Jales, relatou à época, remeteu os autos à DAN para análise da defesa. Antes da apreciação pelo corpo técnico, o processo foi a mim redistribuído. Em 11 de junho de 2018, a DAN emitiu nova informação sugerindo a notificação do atual prefeito de Carnaúba dos Dantas para que enviasse a cópia da lei municipal que definiu o meio de divulgação oficial para a publicidade nas contas municipais. Em atendimento à comunicação processual expedida por este tribunal, o então gestor do Rio Judicial apostou as manifestações registradas nos eventos 19 e 20. Estada novamente a se manifestar, a DAN emitiu a informação conclusiva 177/2020, sugerindo a aplicação de multas ao senhor Alexandre Dantas de Medeiros em razão A, da publicação em remessa tempestiva dos RGFs dos primeiro e segundo semestre de 2011, B, do atraso na entrega e publicação dos réus dos primeiros, segundo, terceiro, quarto, quinto e sexto bimestre de 2011, C, descumprimento do artigo 29A, inciso 1, redação dada pela emenda constitucional 58/2009, combinado com o artigo 29A, parágrafo 2º, da Constituição da República de 1988. O Ministério Público de Contas emitiu parecer, ocasião em que reconheceu a ocorrência da prescrição do direito de punir do Estado, previsto no artigo 111, caput, da Lei Complementar 464/2012. É o relatório. Passo a votar. Inicialmente, nessa primeira parte do voto, e eu vou dispensar a leitura, eu analiso aqui a competência do tribunal para processar e julgar a matéria, sem interveniência de qualquer órgão, outro órgão. Existente na municipalidade. E vou analisar agora a questão da prescrição. A espécie imputa-se ao senhor Alexandre Dantas de Medeiros irregularidades na prestação formal, se referindo ao atraso, publicação e envio de réus e AGFs, bem como namora, na remessa de seus comprovantes de publicação do TCE, e é passar maior ao Poder Legislativo. Em razão disso, o corpo instrutivo sugeriu a aplicação de multa de uma série, a aplicação de uma série de multas ao gestor. Pois bem, analisando o transcurso processual, conclui-se pela prescrição da prescrição punitiva no Ministério do artigo 711 cap da lei orgânica, tendo em conta que o marco de objetivo ocorrera em 24 de maio de 2013, data do recebimento da notificação pelo interessado, tendo ocorrido nova interrupção quando a apresentação da informação pela DAN em 11 de junho de 2018, ou seja, mais de 5 anos no marco inicial da contagem do prazo prescricional. No interstício entre esses dois marcos interruptivos foram realizados atos de caráter meramente procedimentais, que não tem um condão, suspendeu então a prescrição, como se vê uma apresentação de defesa pelo responsável em 10 de junho de 2013,
2, a distribuição dos autos do Conselheiro Dr. Gilberto Oliveira Jaz, em 9 de julho de 2013, 3, despachamento no processo ADAM, em 10 de julho de 2013, e 4, a distribuição dos autos. Aí, relator por motivo de sucessão presidencial. Houve, pois, após a entrada em vigor da Lei Complementar 464 de 2012, período em que decorreram mais de 5 anos sem que ato interruptivo do prazo prestacional fosse praticado no presente feito, que impõe o reconhecimento da prestação quinquenal da prestação punitiva nos termos do artigo 111 caput daquela lei, por conta apenas se impute regularidade na natureza formal do gestor responsável, a qual caso pudesse ser eventualmente reconhecido, somente ensejaria a aplicação de sanção administrativa. Conclusão, ante o exposto, discordando do corpo técnico, concordando com o Ministério Público de Contas, que opinou pelo reconhecimento da prestação quinquenal, voto no sentido de declarar de ofício a prestação quinquenal da prestação punitiva contra as irregularidades formais imputadas ao senhor Alexandre Dantas de Medeiros, nos termos do artigo 111 caput da Lei Complementar Estadual 464/2012, e determinar o julgamento do processo após a certificação de seu trânsito em julgado, ou trânsito em julgado desta decisão. Saliento que a DAE não deve efetivar qualquer comunicação processual postal ao gestor responsável, porquanto não se faz presente qualquer das situações do artigo 47, parágrafo 1º da Lei Complementar 464/2012. É como eu voto, senhora presidente, demais conselheiro, conselheiro substituto, e não tenho mais nada a relatar. Agradeço a atenção de todos. Vossa Excelência não tem mais processo? Não, excelência. Agradeço a Vossa Excelência e passo a palavra ao excelentíssimo senhor conselheiro Francisco Potiguar Cavalcante Júnior. Muito bom dia a todos, presidente, conselheira Maria Adélia, conselheiro Carlos Thompson, conselheiro substituto Antônio Ed, cumprimento também o ilustre procurador-geral do Ministério Público de Contas, doutor Tiago Martins Guterres. Cumprimento os alunos do curso de Direito da UERN e os professores, o professor Carlos Sérgio Gugel e a professora Luciana Ribeiro Campos. Abraço também os assessores presentes em nossa sala virtual, bem como a todos que nos acompanham pelo canal do TCE no YouTube. Presidente, tenho dois processos a relatar. Inicio pelo processo 4.300/2019, que tem como interessada a Câmara Municipal de Santa Cruz. O responsável é o senhor Josemar Ferreira Bezerra, assunto apuração de responsabilidade. Relatório. Tratam os autos de apuração de responsabilidade da Câmara Municipal de Santa Cruz, referente ao cumprimento das obrigações legais e normativas da Lei de Responsabilidade Fiscal. Na análise inicial da matéria, o corpo técnico, mediante a informação 256/2019, evento 4, constatou que o órgão em tela não publicou o seu relatório de gestão fiscal, RGF, em sua versão completa. Devidamente citado, o gestor responsável, o senhor Josimar Ferreira Bezerra, apresentou suas razões de defesa, evento 15, oportunidade em que argumenta que publicou na imprensa oficial os relatórios exigidos pela LRF, fazendo juntar cópias do Diário Oficial do Estado. Os autos então retornaram à DAN, a qual, através da informação 662/2020, evento 23, entendeu como atendida a publicação do RGF em sua forma completa, apenas no tocante ao segundo semestre, ante o envio dos comprovantes de publicação, juntamente com a defesa. Contudo, no que toca ao primeiro semestre de 2015, o corpo técnico entendeu que apenas houve a publicação do demonstrativo simplificado do RGF em detrimento da sua versão completa, razão pela qual sugeriu a aplicação de multa ao gestor responsável. Instado a se manifestar, o Ministério Público de Contas, por meio da manifestação ministerial 502/2019, evento 31, opinou pela irregularidade da matéria e pela aplicação de multa.
É o que importa relatar, passo ao voto. Segunda, apurou o corpo técnico, a publicação do RGF no primeiro semestre de 2015 se deu de forma incompleta, na medida em que restou ausente o anexo 1, que trata do demonstrativo da despesa com pessoal. O artigo 48 da Lei Complementar Federal 101/2000, LRF, dispõe acerca da obrigatoriedade do RGF ser disponibilizado, inclusive em meio eletrônico, em suas versões completa e simplificada. Artigo 48. São instrumentos de transparência da gestão fiscal, aos quais será dada ampla divulgação, inclusive em meios eletrônicos de acesso público, os planos, orçamentos e leis, de diretrizes orçamentárias, as prestações de contas e o respectivo parecer prévio, o relatório resumido da execução orçamentária, o relatório de gestão fiscal e as versões simplificadas desses documentos. Por seu turno, o artigo 55 da LRF disciplina o que deve conter no RGF, como, por exemplo, despesa total com pessoal, inscrição de restos a pagar, disponibilidade de caixa, concessão de garantias, operações de crédito, inclusive por antecipação de receita, dentre outros. Sob tal enfoque, o corpo técnico concluiu que a Câmara Municipal de Santa Cruz publicou o RGF referente ao primeiro semestre de 2015, contudo, não na sua forma completa, se não vejamos. Abro aspas. Observa-se, desse modo, que a publicação incompleta do RGF, em detrimento de sua versão completa, não atende às condições legalmente estabelecidas, porquanto não contempla todos os dados que devem compor o citado relatório. Fecho aspas. Assim sendo, em face da irregularidade verificada na publicação do RGF, no que toca ao desatendimento das condições estabelecidas em lei, resta atraída a multa prevista no artigo 5º, inciso 1, parágrafo 1º, da Lei 10.028/2000. Artigo 5º. Constitui infração administrativa contra as leis de finanças públicas. 1. Deixar de divulgar ou de enviar ao Poder Legislativo e ao Tribunal de Contas o relatório de gestão fiscal nos prazos e condições estabelecidos em lei. Parágrafo 1º. A infração prevista neste artigo é punida com multa de 30% dos vencimentos anuais do agente que lhe der causa, sendo o pagamento da multa de sua responsabilidade pessoal. Conclusão, ante o exposto, concordando com o entendimento do corpo técnico e parcialmente com o Ministério Público de Contas, discordando deste quanto ao fundamento disposto na conclusão de sua manifestação, julgo pela irregularidade da matéria, como esteve no artigo 75, inciso 1, da Lei Complementar Estadual 464/2012, determinando se a aplicação de multa ao gestor responsável, senhor Josemar Ferreira Bezerra, no percentual de 30% sobre seus vencimentos anuais, nos termos do artigo 5º, inciso 1, parágrafo 1º, da Lei 10.028/2000, ante a publicação incompleta do RGF referente ao primeiro semestre de 2015 da Câmara Municipal de Santa Cruz. O segundo e último processo, presidente, é o de número 4.295/2019, interessado Câmara Municipal, de Rafael Fernandes. O responsável é o senhor Luiz Carvalho de Oliveira, assunto apuração de responsabilidade. Relatório. Tratam os autos de apuração de responsabilidade da Câmara Municipal de São Rafael referente ao cumprimento das obrigações legais e normativas da Lei de Responsabilidade Fiscal. Na análise inicial da matéria, o corpo técnico, mediante a informação 250/2019, evento 4, verificou a presença de inconsistências no anexo 15 do CIAI, referentes a percentuais zerados de despesa com pessoal e receita corrente líquida, sonegação de informações. Bem como constatou a ausência de publicação do relatório de gestão fiscal, RGF, segundo semestre de 2015, em imprensa oficial.
Devidamente citado, o gestor responsável, o senhor Luiz Carvalho de Oliveira, apresentou suas razões de defesa, evento 20, oportunidade em que argumenta em suma que a inconsistência verificada no anexo 15 do CIAR foi decorrente de erro no momento de importação dos dados, bem como que os RGFs foram todos devidamente publicados no mural da Câmara Municipal, como também em diário eletrônico da FEMUR. Os autos, então, retornaram à DAN, a qual, através da informação 551/2020, evento 28, entendeu que a defesa não logrou êxito em sanar as irregularidades ventiladas nos autos, na medida em que não comprovou documentalmente eventual erro na importação de dados pertinentes ao anexo 15 do CIAI, tampouco retificou o envio posteriormente, bem como que o comprovante de publicação enviado juntamente com a defesa revelou que o RGF do segundo semestre foi publicado de forma incompleta, já que ausentes os anexos 5, 6 e 7. Instado a se manifestar, o Ministério Público de Contas, por meio da manifestação ministerial número 502/2019, evento 36, opinou pela irregularidade da matéria, pela aplicação das multas sugeridas pelo corpo técnico, além de ter acrescido multa por verificação de déficit financeiro entre a receita e a despesa no que toca a Câmara Municipal em tela durante o exercício de 2015. É o que importa relatar, passo ao voto. Inicialmente, entendo que o Ministério Público de Contas ampliou o objeto tratado nestes autos, já que acrescentou em sua manifestação a análise orçamentária das receitas e despesas da Câmara Municipal em tela, concluindo ter havido déficit financeiro no ano de 2015. Deixo de acolher a sugestão ministerial, primeiro porque entendo que o objeto destes autos está bem delimitado, devendo os aspectos contábeis ser analisados quando da apreciação das contas anuais de governo em cada exercício. Ademais, os dados enviados ao CIAI já vêm sendo analisados em procedimento próprio de auditoria, segundo o planejamento realizado por este Tribunal de Contas. Além disso, vale frisar que o gestor responsável não foi citado acerca das novas considerações trazidas pelo Parquet de Contas. Assim, a ampliação do objeto deste processo importaria em nova citação do gestor e reabertura de toda a instrução processual, o que alongaria ainda mais o tempo de tramitação processual. Ultrapassada tal questão preliminar, passa ao mérito da causa. Segundo apurou o corpo técnico, a publicação do RGF no segundo semestre de 2015 se deu de forma incompleta, na medida em que restaram ausentes os anexos 5, 6 e 7, que tratam respectivamente do demonstrativo da disponibilidade de caixa, do demonstrativo dos restos a pagar e do demonstrativo simplificado do RGF. Compulsando o caderno processual, se verifica que o argumento da instrução processual é procedente, uma vez que consta as folhas 13 do evento 20, apenas a publicação do anexo 1, que trata o demonstrativo de despesa com pessoal, restando ausentes, pois, as publicações dos anexos 5, 6 e 7. Assim sendo, a publicação do RGF no segundo semestre de 2015 foi realizada de forma incompleta, em descompasso do que preceitua o artigo 55 da LRF, o Manual de Demonstrativos Fiscais da STN e o artigo 6º da Resolução 004/2013 deste tribunal. Nessa toada, em face da irregularidade verificada na publicação do RGF no segundo semestre de 2015, no que toca ao desatendimento das condições estabelecidas em lei, resta traída a multa prevista no artigo 5º, inciso 1, parágrafo 1º, da Lei 10.028/2000. Artigo 5º constitui infração administrativa contra as leis de finanças públicas. 1. Deixar de divulgar ou de enviar ao Poder Legislativo e ao Tribunal de Contas o relatório de gestão fiscal, os prazos e condições estabelecidos em lei. Parágrafo 1º.
A infração prevista neste artigo é punida com multa de 30% dos vencimentos anuais do agente e lhe der causa, sendo o pagamento de multa de sua responsabilidade pessoal. Por fim, entendo também presente a irregularidade de preenchimento do CIAI no que toca à sonegação de informações verificadas no anexo 15. Isso porque, mesmo na hipótese de erro na importação de informações, conforme alegou a defesa, deveria o gestor ter retificado as informações enviadas, o que não ocorreu até a presente data, conforme restou verificado por este gabinete. Assim, resta configurada a irregularidade e atraída a multa prevista no artigo 31, inciso 1, alínea A, da Resolução 004/2013, no valor de R$ 5.000, haja vista o não fornecimento das informações sonegadas até o presente momento. Artigo 31. Sem prejuízo de outras sanções administrativas, civis e penais previstas na legislação específica, compete ao Tribunal de Contas: 1. Aplicar multas, observado o disposto da Lei Complementar Estadual 464/12, quanto à espécie nos casos de, letra B, infringência qualquer das demais normas desta resolução, sonegação de informações no sistema integrado de auditoria informatizada SIAE, ou prestação destas em desacordo com as instruções constantes do manual de preenchimento dos anexos do referido sistema, o valor compreendido entre R$ 505.000. Conclusão, ante exposto, concordando com o entendimento do Corpo Técnico e parcialmente com o Ministério Público de Contas, julgo pela irregularidade da matéria, com extremo no artigo 75, inciso 1, da Lei Complementar Estadual número 464/2012, determinando-se a aplicação de multa ao gestor responsável, senhor Luiz Carvalho de Oliveira, no percentual de 30% sobre seus vencimentos anuais, nos termos do artigo 5º, inciso 1, parágrafo 1º, da Lei 10.028/2000, ante a publicação incompleta do RGF, referente ao segundo semestre de 2015 da Câmara Municipal de Rafael Fernandes, além de multa no valor de R$ 5.000 pela sonegação de informações ao sistema integrado de autoria informatizada SIAE, com fulcro no artigo 31, inciso 1, alínea A da Resolução 004/2013. Agradecendo a atenção de todos, não tenho mais processo a relatar na presente sessão. Agradeço a Vossa Excelência e passo a palavra ao conselheiro substituto, Dr. Antônio Ed, em substituição legal ao conselheiro Marco Montenegro. Bom dia a todos mais uma vez. Excelências, eu tenho a relatar três processos. Vou começar pelo processo em que trago voto vista em substituição à conselheira Maria Adélia. Processo 4.112/2020, os autos se referem à apuração de responsabilidade pelo descumprimento de obrigações legais e normativas pertinentes à gestão fiscal por parte da Câmara Municipal de Grossos. A apuração se refere ao exercício de 2016 sob a responsabilidade do senhor Francisco Richarliton de Oliveira Gomes. Conclusa a instrução, Sua Excelência, o conselheiro Francisco Potiguar Cavalcante Júnior, relator do processo, proferiu voto acostado ao evento 47 na 10ª sessão ordinária da primeira Câmara deste ano. Eu trago aqui transcrição do dispositivo. Peço vênia para dispensar suas excelências da leitura. Durante a mencionada sessão, sua excelência o conselheiro Carlos Thompson Costa Fernandes pediu vistas dos autos a fim de realizar uma análise mais aprofundada acerca do tema e apresentou voto vista na 11ª sessão ordinária. Eu trago aqui também a transcrição do dispositivo do voto vista lançado no evento 52. Vou esclarecer em sequência, o conteúdo do voto do relator e
a divergência aberta pelo conselheiro Carlos Thompson, quando aqui também trarei o meu posicionamento acerca da matéria. Né? Após a leitura do voto vista por parte do conselheiro Carlos Thompson, eu solicitei vistas dos autos para permitir uma apreciação mais detalhada da matéria, remetido o processo ao gabinete, ao meu gabinete. Em 8 de abril, eu trago agora o voto vista para a retomada do julgamento. Inicialmente, eu ressalto que o pedido de vista foi efetivado para aprofundar a análise da discussão acerca da responsabilização do gestor quanto à publicação ou não publicação do RGF do segundo semestre de 2016, bem assim quanto ao envio do respectivo comprovante de publicação. Após analisar a defesa, o órgão instrutivo entendeu que não teria sido possível comprovar a autenticidade do comprovante de publicação do RGF do segundo semestre de 2016. O corpo técnico informou que, em consulta ao portal do gestor, somente teria sido identificada a divulgação oficial do RGF relativa ao primeiro semestre. Por sua vez, o excelentíssimo relator entendeu sanada a irregularidade apontada quanto à ausência de publicação do RGF do segundo semestre de 2016, vez que, após pesquisa nas edições dos diários oficiais da FECAM, seu gabinete teria localizado o documento referenciado pelo defendente, sendo possível constatar a existência da publicação, a qual teria ocorrido no prazo estabelecido no diploma legal. Nesse cenário, manteve apenas a irregularidade relativa ao não envio do comprovante de publicação do referido relatório, no caso o RGF do segundo semestre de 2016. A seu turno, o excelentíssimo conselheiro Carlos Thompson, em seu voto vista, discordou do corpo técnico inicialmente, vez que em consulta ao endereço eletrônico aqui referenciado, né, já referenciado no seu voto vista e aqui também mais uma vez referenciado, verificou que a autenticidade do comprovante de publicação juntado pelo responsável em sede de defesa teria restado comprovada, cuja divulgação se deu em 30 de janeiro de 2017. Há que se acrescentar que, no âmbito do voto visto, o excelentíssimo conselheiro Carlos Thompson destacou que, em contato telefônico com a FECAM, sua assessoria teria obtido a informação de que as publicações realizadas antes do exercício de 2019 somente poderiam ser acessadas por meio do link indicado. No entanto, o conselheiro Carlos Thompson divergiu parcialmente do voto do excelentíssimo conselheiro relator, porquanto, na sua compreensão, o gestor teria demonstrado apenas a divulgação oficial do demonstrativo simplificado do RGF referente ao segundo semestre de 2016, em detrimento da apresentação da totalidade de seus anexos. À vista disso, considerou que a situação apresentada configuraria a ausência da divulgação integral do RGF do segundo semestre, em ofensa ao artigo 55 da LRF, ao Manual de Demonstrativos Fiscais, editado pela Secretaria do Tesouro Nacional, e à Resolução 11/2016, editada por este tribunal. Reputou cabível a aplicação ao senhor Francisco Richarlison de Oliveira Gomes de multa no valor de R$ 12.780,00, valor equivalente a 30% dos vencimentos anuais deste gestor, conforme previsão contida no artigo 5º, inciso 1º da Lei 10.028 de 2000. Pois bem, vê-se que a matéria em debate revolve apenas matéria de fato. Nesse sentido, em consulta realizada ao link indicado pelo conselheiro Carlos Thompson, em seu voto visto, a assessoria do meu gabinete verificou que, de fato, todos os anexos que deveriam compor o RGF do segundo semestre de 2016 do Poder Legislativo em referência foram efetivamente publicados no Diário Oficial das Câmaras Municipais do Estado do Rio Grande do Norte, FECAM, edição 57, em 30 de janeiro de 2017. Destaco nessa linha que o anexo 1, demonstrativo da despesa com pessoal, eu trago aqui o código identificador. Anexo 5, demonstrativo da disponibilidade de caixa, também trago aqui o código identificador. Anexo 6, relativo ao demonstrativo dos restos a pagar. Anexo 7, demonstrativo simplificado do relatório de gestão fiscal, todos aqui com o código identificador lançados na proposta de no voto.
encontram-se publicados, respectivamente, nas páginas 110, 274 e 169 da mencionada edição do Diário da FECAM. Deve ter ocorrido que, como as publicações estão lá lançadas em páginas, né, muito distantes umas das outras, pode ter havido algum equívoco aí em relação a mesmo dificuldade mesmo em relação a localizar, né, tais publicações. Reforço por necessário que os anexos 5 e 6 foram divulgados conjuntamente no mesmo documento lançado na página 274 da mesma edição do diário. Todavia, quanto à ausência de remessa do comprovante de publicação ao tribunal, verifico, a partir da análise da pesquisa ao CI Análise, que a minha assessoria realizou, né, e identificou que, de fato, não houve encaminhamento comprovante de publicação do RGF do segundo semestre do ano de 2016, em afronta ao disposto no artigo 10, parágrafo único da Resolução 11, 2016, sendo, pois, devido à imputação de multa ao gestor responsável, o senhor Francisco Richarlison de Oliveira Gomes, no valor de R$ 5.000, conforme previsão contida no artigo 33, inciso 1º, alínea B, da mencionada resolução. Sendo assim, eu aqui, nesta ocasião, conseguindo minha anuência integral ao voto do relator, conselheiro Francisco Otigua Cavalcante Júnior, no sentido de julgar o processo pela irregularidade da matéria, com aplicação da multa de R$ 5.000 reais ao senhor Francisco Richarlison de Oliveira Gomes, em razão da ausência da remessa do comprovante de publicação relativo ao segundo semestre de 2016, né? Já que, de fato, estou identificado aqui que o relatório do RGF do segundo semestre de 2016 foi devidamente publicado com todos os seus anexos. É o voto vista, excelência. Considerando o voto vista, devolvo a palavra aos conselheiros que já tenham votado no presente processo. Então, presidente, pela ordem, não sei se o conselheiro Poti quer falar primeiro, mas eu gostaria de me manifestar também. Não, até mesmo porque o conselheiro ele acompanhou o meu entendimento, caracteriza a maioria. Eu cedo a palavra ao conselheiro Carlos. Agradeço. Senhor presidente, conselheiro Poti, conselheiro substituto Antônio Eden, trata os autos número 41/12/2020 de apuração de responsabilidade pelo descumprimento de obrigações legais e normativas pertinentes à gestão fiscal da Câmara Municipal de Grosso quanto ao exercício de 2016, sob a responsabilidade do gestor do senhor Francisco Richarlison de Oliveira Gomes. Na 10ª sessão ordinária da primeira Câmara deste ano, 2022, sua excelência, o conselheiro Francisco Poteguá Cavalcante Júnior, relator do processo, proferiu voto acostado ao evento 47 dos autos eletrônicos em que, diversamente do entendimento adotado pelo Corpo Técnico pelo Ministério Público de Contas, concluiu que o responsável publicou o relatório de gestão fiscal relativo ao segundo semestre de 2016. Durante a sessão, pedi vista dos autos, a fim de realizar uma análise mais aprofundada do tema. Compulsando os autos, verifiquei que o Corpo Técnico informou que não foi possível atestar a autenticidade do comprovante de publicação do EGF juntado ao processo em sede de defesa, porquanto, abro aspas, em consulta ao site e tal, não se encontrou a edição publicada na data de 30 de janeiro de 2017, fecho aspas. Com o objetivo de averiguar se a documentação acostada ao processo era autêntica, a minha assessoria acessou o link e tal, em que estão disponíveis as publicações relativas aos exercícios anteriores ao ano de 2019 e realizou consulta com base exclusivamente no código verificador constante do comprovante de publicação juntado aos autos. Por óbvio, a consulta retornou tão somente à publicação do demonstrativo simplificado do relatório de gestão fiscal do ano 2016, que é exatamente a documentação apresentada pelo responsável. Por essa razão, votei pela desaprovação das contas da Câmara Municipal de Grosso, atendente ao exercício de 2016, sob a responsabilidade do então presidente da Câmara, o senhor Francisco Richarlison de Oliveira Gomes, na forma do artigo 75, incisos 1 e 2 da Lei Complementar Estadual 464/2012, combinado com o artigo com disposto na Lei Federal 10.028/2000 e na Resolução 11/2016, TCRN, aplicando multa de R$ 12.780, equivalentes
a 30% de seus vencimentos anuais como chefe do Poder Legislativo pela ausência da divulgação integral do RGF do segundo semestre, conforme previsão do artigo 5º, inciso 1 da Lei 10.028/2000, combinado com o artigo 31, inciso 5 da Resolução 11/2016. Todavia, em face das colocações lançadas pelo excelentíssimo senhor conselheiro Francisco Potiguar Cavalcante Júnior, após a proferição do meu voto visto e que Sua Excelência manteve o seu voto, do subsequente pedido de vista do excelentíssimo senhor conselheiro de substituição legal Antônio Edson Souza Santana, achei por bem analisar mais uma vez a matéria e, consultando novamente a página eletrônica da FECAM, especialmente a publicação completa no dia 30 de janeiro de 2017, e não apenas baseando-se naquilo que foi juntado aos autos, foi possível constatar a divulgação integral do relatório de gestão fiscal do segundo semestre de 2016, na página 110 do referido Diário Oficial da FECAM, embora o responsável não a tenha demonstrado no curso da instrução, notadamente em sua peça de defesa. Com a razão, portanto, o excelentíssimo conselheiro Francisco Potiguar Cavalcante Júnior, relator do processo, visto que, tendo o gestor publicado integralmente o RGF, não poderia ser penalizado pela ausência de divulgação oficial daquele documento, mas sim pela não remessa do comprovante de publicação, motivo pelo qual retifico meu voto visto para acompanhá-lo integralmente em seu voto. É como eu voto, senhor presidente. Vossa Excelência discorda do voto do conselheiro substituto, doutor Antônio Eder. Não, não, excelência. De Não. forma alguma. Acompanha. Diante das colocações lançadas, proferidas pelo Conselho Potiguar na Então. sessão anterior, em que eu apresentei o voto visto. Então, pela E como aprovação referido do por conselheiro Antônio. unanimidade. Exatamente, do conselheiro Antônio Ed, eu revi, fui examinar as publicações e reconheço agora, nessa minha manifestação, uma espécie de retificação do voto visto, o acerto do voto do conselheiro Potiguar Júnior, daí porque eu acompanho integralmente. Agradeço a Vossa Excelência. Então, foi pela aprovação por unanimidade, né? Nos termos do voto do relator, no caso. Não, excelência, a rigor foi pela irregularidade da matéria com a aplicação de uma multa de 5 mil, mas com Sim. todos, né, acompanhando a unanimidade o voto do relator. É, exatamente. Pela aprovação. Não, pela Pronto. aprovação do voto do relator, mas não pela aprovação das contas. Então, Vossa Excelência ainda tem processo? Ah, tá. Eu tenho dois processos ainda, presidente. Posso dar início? Vamos lá. O próximo processo é o 4.637, um processo que trago, né, em substituição ao conselheiro Marco Montenegro. Relatório. Cuidam os autos. Os autos têm início em ofício remetido pela Diretoria de Despesa com o Pessoal, visando a coleta de informações acerca de contratações temporárias realizadas pela Prefeitura Municipal de Cerro Corá, no mês de outubro de 2019. A primeira Câmara deste Tribunal prolatou acordo no sentido de determinar a realização de auditoria a ser feita pela DDP, para que seja verificada eventual inconstitucionalidade ou ilegalidade das contratações temporárias vigentes na Prefeitura de Cerro Corá, no mês de outubro de 2019, bem como a situação atual do município quanto a esta matéria. No evento 89, a DDP emitiu despacho informando que a demanda epígrafe foi devidamente cadastrada na lista de demandas fiscalizatórias do ciclo de planejamento para o plano anual, plano de fiscalização anual da diretoria do período 2022-2023. No evento 94, o Parquet de Contas opinou pelo arquivamento dos autos em razão da perda do objeto. E, em síntese, a minha proposta de voto acompanha o que defendeu tanto o corpo técnico quanto o Parquet de Contas,
No caso, reconhecendo aqui a perda de objeto destes autos, com consequente arquivamento do processo, já que foi determinada a realização de auditoria específica, que já está prevista para ser realizada no plano de fiscalização anual do período 2022-2023, contemplando exatamente o escopo, inicial desses autos. Então, concluindo, em consonância com o que defendeu o corpo técnico e parquet de contas, eu apresento a proposta de voto pelo arquivamento deste feito, com fundamento no artigo 71 da Lei Orgânica, em virtude da perda superveniente do objeto. A primeira proposta de voto. Presidente, tenho mais uma ainda a apresentar. Como vota o conselheiro Carlos Thompson? Acompanho o relator. Como vota o conselheiro Pote Júnior? Como vota o conselheiro Pote Júnior? Acompanho o relator, prefeito. Acompanho o relator. Tá, obrigada. Vossa Excelência ainda tem processo? O último, Outro Excelência, é processo. o Você também. 671-2016. É o processo 671-2016. Eu trago também substituição ao conselheiro Marco Montenegro. O processo trata de apuração de responsabilidade que foi determinada no âmbito do processo 12.359-2014, que apreciou as contas anuais de governo relativas ao exercício de 2013 da Prefeitura de Baraúna. O corpo instrutivo instruiu o processo com as informações pertinentes, encaminhados os autos ao Ministério Público de Contas. Foi requerida inicialmente a citação do responsável. Após efetivada a citação, os autos foram encaminhados ao corpo técnico e concluiu, após o exame da defesa, pela necessidade de aplicação de multas ao gestor em razão das irregularidades praticadas no âmbito do exercício a que se refere as contas anuais de governo já julgadas, né, e o Ministério Público de Contas defendeu, no caso, após o pronunciamento do corpo técnico, a incidência de hipótese de prescrição prevista no artigo 111, parágrafo único da Lei Orgânica. É o relatório, eu passo a tua proposta de voto. De antemão, eu ressalto que assiste razão ao corpo técnico e ao órgão ministerial quando constata que as irregularidades detectadas são de cunho formal, não sejam dano erário. Porém, eu passo agora a examinar especificamente a questão da incidência ou não da prescrição suscitada pelo Ministério Público. Eu não verifico aqui a ocorrência da prescrição trienal no caso em análise, pois não houve inércia processual por período superior a 3 anos. Eu trago aqui, inclusive, os marcos relativos à movimentação processual. São diversos aqui os marcos interruptivos, já que a prescrição trienal prevê inércia total, né, do processo pelo período de 3 anos, e não foi o que ocorreu aqui diante dessa movimentação que eu colaciono aqui na proposta de voto, né? Digo que, conforme demonstrado, houve movimentação processual, não existindo lapso temporal maior que 3 anos, é um processo inerte. E trago aqui a transcrição do dispositivo, né, legal indicado pelo Ministério Público, no caso, parágrafo único do artigo 111 da Lei Orgânica, né, que diz que incide a prescrição no processo paralisado por mais de 3 anos, pendente de julgamento ou despacho, sem prejuízo da apuração da responsabilidade funcional decorrente da paralisação, se for o caso. Então, afasto, no caso, a incidência da prescrição
E passo, então, o exame propriamente do mérito, né, em relação à aplicação das sanções cabíveis, né? Vejo aqui que as irregularidades identificadas no processo, que ensejaram, inclusive, a emissão de parecer prévio pela reprovação das contas, de fato, estão devidamente materializadas. Entendo cabível a aplicação de multa ao senhor Isoares Martins de Oliveira pelas irregularidades relativas ao atraso de 131 dias na apresentação da prestação de contas anual de governo referente ao ano de 2013, aqui com fulcro na previsão contida no artigo 107, inciso 2º, alínea F da Lei Orgânica, combinado com o artigo 31, inciso 1º, alínea B da Resolução 004/2013, também em relação à não entrega da Lei de Diretrizes Orçamentárias para o exercício 2013, também pela não entrega da Lei Orçamentária Anual relativa ao exercício 2013. E aí, então, em razão da configuração dessas irregularidades, afastando aqui a incidência da prescrição trienal, por isso divergindo do Ministério Público de Contas, mas em consonância com o que defendeu o corpo técnico, eu proponho o julgamento pela irregularidade da matéria, com aplicação de multa no valor de R$ 5.000 para cada uma das irregularidades mencionadas, totalizando R$ 15.000 aqui no caso. Registro que, no caso dos autos, tem incidência a súmula 29, considerando o entendimento dominante que vem sendo aplicado nos processos similares, nos quais houve apenas atraso na remessa de informações ao tribunal. Transcorrido o prazo legal sem interposição de recurso, em face do presente deciso, deverá a Diretoria de Atos e Execuções certificar o seu trânsito em julgado e adotar os procedimentos necessários à execução. É a última proposta de voto que eu tinha a submeter a julgamento, Excelência. Como vota o conselheiro Carlos Thompson? Acompanho o relator. Como vota o conselheiro Potti Júnior? Acompanho também o relator, professor. Também acompanho. Vossa Excelência ainda tem processo a relatar? Não tenho mais processo a relatar, Excelência. Sou grato pela atenção de todos. Agradeço a Vossa Excelência e nada mais havendo a tratar, declaro encerrada a 13ª sessão ordinária em formato híbrido, 96ª em formato telepresencial da Primeira Câmara do Tribunal de Contas do Estado do Rio Grande do Norte, convocando uma outra para quinta-feira, dia 28 de abril de 2022, no horário regimental. Obrigada e bom dia.